tons terrosos. Ou você ama, ou você ama muito. Que no meu caso, eu amo muito. Eu tenho certeza que se você está aqui nesse vídeo, é porque você ama também. Então fica até o final que eu vou te ajudar a desvendar como usar esses tons da melhor forma possível. Vamos lá. Oi, gente! Tudo bom com vocês? Estou fanhosa, mas estou bem, tá? Tô bem. Não poderia deixar de atualizar vocês com mais um vídeo novo aqui no canal. Então, seja muito bem-vindo. Se você não conhece, não me conhece, né? Prazer, meu nome é Vitória Rocha. Já se inscreve aqui no canal pra você não perder nenhum conteúdo de moda, tá? Bom, como eu falei, o vídeo de hoje é sobre tons terrosos. E eu quero já começar te explicando o que são esses tons, né? São tons que remetem aí à natureza, como o próprio nome diz, o próprio termo fala, à terra. E eles são variadíssimos. Então, quando você pensa em tons terrosos, às vezes você vai pensar em areia, em marrom, mas não. Tem muitas variações. A gente pode ir aí pro terracota, pros tons até mais rosados. E são tons que geralmente a gente realmente encontra na natureza. Então, a cor do solo, mas tem solos também que são mais avermelhados, a cor das plantas, a cor de algumas flores. Então, a gente realmente consegue extrair esses tons da natureza, na verdade, né, da criação original. O resto a gente só replica. E são tons menos saturados. Então, não é aquele amarelo vibrante, não é aquele laranja, né, super vibrante. São tons geralmente mais fechados e menos saturados. Claro que tem aí as exceções, porque também tem os tons terrosos um pouco mais quentes, que eles já têm um pouco mais de pigmentação. Mas, no geral, um mostarda, algo assim mais fechado mesmo. Inclusive, tô de tom terroso, depois eu vou mostrar o meu look pra vocês, tá? E é uma ótima opção para as pessoas que amam tons neutros, preto, branco, cinza, bege, mas não querem ficar só nesses tons. Então, se você, assim como eu, é apaixonado por tons neutros, eu tenho certeza que os tons terrosos vão poder te satisfazer, inclusive adicionar um pouco mais de cor nos seus looks. Se você não sabe como fazer isso, nesse vídeo aqui eu tenho certeza que você vai encontrar ótimas opções de cores. E os tons terrosos, eles também são tendências, estão presentes na decoração, em coisas do nosso dia a dia mesmo, em colcha de cama do nosso quarto, cortina, tonalidade de parede. Então, não é só essa moda na moda, mas também em outros elementos do nosso cotidiano. É tendência em todo lugar. Tudo a gente ama tom terroso, né? Bom, então vamos aos looks, que eu sei que é isso que vocês querem saber. Ah, deixa eu listar aqui alguns nomes de tons terrosos pra vocês. Tem o marrom, tem o caqui, tem o caramelo, tem o mostarda, tem o terracota, o bege, o palha e o areia. Esses são os mais conhecidos, mas tem outras variações também. O verde militar, o verde musgo, todos eles também são tons terrosos, tá? Então, o que que os tons terrosos transmitem? Transmitem conforto, comodidade, aquele look que traz um aconchego, sabe? E eu amo transmitir isso, então se você tem a intenção de transmitir isso também, esses tons vão se adequar bastante pro seu estilo de vida. Pra começar, não pede um estilo definido. A mulher pode ser desde o mais casual, mais clássico, mais contemporâneo, até o mais dramático, até o mais sexy. Não pede estilo definido. No caso, as pessoas que são mais criativas geralmente optam aí por tons mais vibrantes, mais coloridos, às vezes peças mais estampadas, mas não significa que elas também não possam usar os tons terrosos. E outra, a gente pode mesclar um tom terroso com alguma outra cor mais vibrante, que eu vou te mostrar aqui nesse vídeo como fazer isso também. Vai de looks mais elaborados, como esse que eu tô te mostrando, que tem um blazer verde militar, com uma mostarda, um top mostarda por dentro, uma calça numa tonalidade caqui. Então é um look completamente de tom terroso aí. Essa outra opção também, que é uma calça verde militar com uma blusa meio blush, né, esse tom meio de terracota. Geralmente a gente usa, né, nos blushes. Meu blush favorito, inclusive, é a tonalidade terracota, que eu acho que fica muito natural no meu tom de pele. E você tá vendo aí que tem uma blocagem, né? A mulher em si usou os dois tons pra se complementarem, e eu achei que ficou muito lindo e muito elegante. E tem, né, uma certa cor aí no look. Você tá vendo aí um conjunto de alfaiataria também com um ponto de cor em vermelho. Então, olha como fica, né, bem contemporâneo e bem bonito também. Mas não só esses looks, também pode ir pros looks mais casuais. Então, se você quiser mesclar uma camisa básica com uma saia mais básica também, ou algum macaquinho, tom terroso, também fica lindo. Então, opções aí que você pode colocar um lenço na cintura, um tênis nos pés. Então, não tem limitação, hein? Tom terroso é pra todo mundo. Bom, então eu acredito que a gente pode ver aí quatro formas de usar os tons terrosos. O primeiro, até já mostrei um exemplo aqui pra vocês, é misturando tons terrosos de tonalidades diferentes mesmo. Então, um terracota com um verde musgo, um mostarda com terracota, uma areia com um verde musgo. A gente consegue pegar aí tons diferentes da mesma paleta e fazer essas blocagens, looks, uma
uma parte de cima de um cor, a parte de baixo de outra. Então dá pra ficar muito elegante. Essa é a forma que você consegue trazer aí mais cor também pra sua produção. E, de qualquer forma, funciona e são tons que combinam muito facilmente. O vinho com o marrom, por exemplo. Você pode pegar também só tons mais fechados ou pegar um tom mais fechado, como um burgundy, né, que é aquele mais vinho mesmo, juntamente com uma areia que abre mais a produção e você consegue fazer essa mesclagem, ou você consegue pegar marrom com verde musgo, que são tons mais fechados também. Vai depender muito daquilo que você deseja transmitir, se é mais introspecção, se é você está mais extrovertida, mais aberta no dia. Então tem essa possibilidade. A segunda possibilidade de você também usar os tons terrosos são tom sobre tom, e eu vou te dizer que essa é a minha forma favorita de usar. Ou seja, é um tom e as suas variações. Então tem vários tons de marrom, tem vários tons de caqui, tem vários tons de verde musgo, e aí você pega esses subtons e consegue colocar aí no mesmo look. Inclusive, eu acho que é a forma mais elegante de todas de usar os tons terrosos. Mas calma aí que eu vou te dar um exemplo na prática, que eu vou te mostrar o meu look, que tá super casual, mas que ao mesmo tempo transmite uma elegância nas cores. Bom, eu resolvi colocar esse wingsuit aqui da Inside the Store, que é uma peça que eu amo, que eu sempre falo pra vocês. Vocês estão vendo que ele tem uma cor bem linda, como se fosse uma areia. Inclusive, o nome dessa cor no site chama Dune, que é um tom meio de duna mesmo, né? E aí, ele é bem confortável, aquece bastante. Eu amo essas peças, porque elas não desbotam, não amassam. Então, são bem práticas. E aí, eu coloquei com a minha calça favorita, que já tem vídeo aqui no canal. E óbvio que eu amo tanto essa calça, que eu já coloquei, já peguei ela em um outro tom. E essa aqui é a calça Wide Leg, que também é da Inside the Store, que não amassa, que não desbota. E essa aqui é na cor Tobacco, tá? E aí, você tá vendo que é um look que tem proporções um pouco mais folgadas. É um look, né, que não marca muito meu corpo. É um look que traz realmente essas proporções um pouco mais largas. Então, isso por si só já traz uma certa elegância, além de todo conforto e de toda praticidade. Porque quando você monta tons terrosos em tom sobre tom, acaba que você não precisa pensar muito nas cores, porque elas facilmente se combinam e se complementam. Então, pra você que tem uma certa dificuldade aí em montar looks com mais cores, eu te aconselho aí em peças desse jeito aqui, que são práticas das duas formas, tanto nas cores quanto na composição das peças. E nos pés, eu coloquei um tênis, que pra mim é a forma mais confortável de todas, mas aí você pode escolher a forma como você quiser, tá bom? E aí, você gostou do meu look? Gostou da minha produção? É tudo da Insider, eu vou deixar o link aqui no box de informações pra vocês, e tem cupom de desconto, tenho certeza que vocês vão amar a qualidade das peças. Então aproveitem, Rocha15, pra vocês terem 15% de desconto lá no site deles, tá bom? Aí depois vocês me contam o que vocês acharam. Bom, então, continuando depois de mostrar meu look, né? Vocês gostam de ver o look que eu tô usando no dia? Eu gosto de mostrar pra vocês. Mas vamos lá falar sobre a terceira forma de você usar um tom terroso. Você pode também usar só uma peça em tom terroso e misturar com outros tons que não sejam terrosos. E aí eu não vou pro colorido, na verdade agora eu vou pro mais neutro ainda. Então você pega um tom terroso com preto, por exemplo. Principalmente se for um tom terroso mais fechado, que tenha menos saturação, vai combinar ainda mais com o preto. Claro que um subtom maravilhoso ao invés do preto é o marrom, né? Porque a gente tem certeza que vai combinar, mas o preto também vai dar certo. Então, se você estiver usando, por exemplo, um camisão ou um vestido único, você coloca uma peça preta nos pés ou uma peça branca, que vai combinar, porque são tons realmente que se complementam, e o preto combina com quase tudo, né? Não combina com tudo, mas combina com quase tudo. E a quarta e última forma de usar o tom terroso é o famoso monocromático, que eu sou apaixonada. É quase um tom sobre tom, quase tom sobre tom. Mas, na verdade, a gente tá falando do mesmo tom, certo? Então, o mesmo tom na parte de cima é o mesmo tom na parte de baixo. Pode ser um macacão, pode ser um conjunto de calça e blusa, pode ser um conjunto de alfaiataria, pode ser um conjunto de saia e blusa. Mas o monocromático também funciona muito bem, inclusive, geralmente, né, na maioria dos casos, alonga. E aí você pode investir no monocromático e usar e arrasar bastante. Ah, peraí, que eu falei quatro formas, mas tem mais uma que você pode agora usar com tons mais coloridos. Então, vou te dar um exemplo aqui. Você pega uma calça marrom e você joga com lilás. Olha como fica uma combinação. Traz uma cor a mais. É óbvio que é para as pessoas que gostam realmente, né, de uma vibração, de uma cor maior, mais forte, mais presente no look. Mas é uma ótima forma de você começar a inserir até peças mais coloridas. Como eu te falei, o marrom
é uma ótima base. Então, gente, eu sou, assim, completamente apaixonada por essas produções. Eu, particularmente, tenho muito mais peças em tons terrosos no meu guarda-roupa do que coloridos, mas como eu quero começar a inserir cor no meu guarda-roupa, eu vou começar a inserir esses tons pontuais e fazer essas combinações, tá? Eu quero saber de você, se você vai experimentar, se você vai testar, se você prefere tons terrosos, de que forma. Me deixa saber aqui nos comentários qual foi a sua forma favorita dentre as 5, tá bom? Então, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Um beijo e até a próxima. Tchau.